Deixa eu grana. A orelha de sogue. A orelha não tem uma tibaca de coqueiro. Deve estar a ordem. De quem? Tá dando ordem no bode. Olha pra cá. Pra você ficar famoso. Mas deixa de ficar com essa frescura da peste com isso. Dá uma raiva quando tu vem com o ração, fica com uma peste no celular filmando. Pra filmar a peste. Dá raiva do cão. Por que tu sou zangado assim? É, só pode ver se eu com bagulho com o celular, velho. Não tá nessa canção. Por que tu tá zangado assim? Hein? Tô zangado demais, sogra.